igreja. Amém. Vamos nos colocar em pé. Graças e paz para você que também está em casa, né? Vamos nos colocar em pé. Vamos ler a palavra do Senhor nessa noite. Salmo 27. Confiança em Deus. Anela pela sua presença. Aleluia, Jesus. Vamos achar? O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários, meus inimigos investiram contra mim para comer as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse e o meu coração não temeria, ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele eu confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu tempo. Glória a Deus. Vamos ler até aqui, né? Até o versículo 5. Aleluia, Jesus. Eu amo esse salmo. Esse salmo é o lema da minha vida. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? Pode se assentar. O Senhor é a nossa força, é a nossa luz. Ele é a nossa salvação. E a quem nós vamos temer? Se nós temos Deus, se nós temos Jesus na nossa vida, se nós temos o nosso Deus, o Todo-Poderoso, que fez os céus e a terra, o universo, e criou nós, se nós olharmos para o nosso corpo, por dentro, nós não duvidaríamos de nada. Nós olhamos para o sol, pela lua, pelas estrelas, e assim por diante nós olharmos, irmãos, ainda tem quem não crê em Deus, não acredita. Mas eu, com esse versículo, irmãos, eu vivo uma vida, porque o Senhor é a minha vida, o Senhor é a minha fortaleza, o Senhor é a minha luz, aonde eu for, aonde eu passar, o que acontecer, a gente tem que estar de pé, porque é só Ele que tem que viver na nossa vida, que tem que nos fortalecer a todos os momentos. Nós temos que estar de joelho, clamando e buscando, porque não há outro, irmãos. Amém? Vamos orar e agradecer a Deus por esse dia, por estarmos mais uma vez na casa do Pai. Passamos mais de ano, né, irmão, sem estar na casa do Pai. Hoje nós estamos aqui de novo, novamente agradecendo a Deus todos os dias, porque nós temos essa oportunidade. Quantos não têm mais essa oportunidade? Quantos queriam estar e não pode? Não pode vir, não pode se mover, talvez. Gostaria de estar. E aquele que pode estar, talvez não pode estar hoje. Mas você que está aqui, você que está em casa, adore esse Deus, busque esse Deus enquanto se pode achar, porque as portas estão se fechando. E aí não vamos ter mais tempo, não vamos ter mais tempo de buscar essas maravilhas. Mas se estivermos com Ele, nós vamos para a glória e vamos poder estar lá todos os dias das nossas com Ele. Ah, Deus, eu fico imaginando quantas maravilhas e como será maravilhoso estar com o nosso Deus. Amém, irmãos? Vamos agradecer a Deus, vamos buscar esse Deus enquanto Ele existe. Amém? Vamos orar, agradecer a Deus por tudo que Ele tem nos dado.
Tudo e que ele controla tudo, preenchendo e manda mais com nós.
E aqui, depois a gente vai ver a questão. Querido Jesus, amado Senhor, queremos aprender o que aconteceu aqui. Todo esse fato que aconteceu, o Senhor viveu e essas pessoas viveram por sua causa. Queremos aprender de ti, Senhor. Por isso, Espírito Santo, abre as escrituras. Senhor Jesus, abre o nosso entendimento para compreender o coração, para entender as escrituras. Queremos aprender os seus segredos, a sua vontade, o seu querer. Que venha a tua palavra revelada no nosso coração, porque precisamos da tua palavra como precisamos do alimento. Porque a tua palavra é o alimento. O alimento poderoso que não perece. O alimento que nos fortalece em todas as áreas. Em nome de Jesus, a ti os anjos que estão aqui guardando as nossas vidas. E vi mais anjos ativados. Morro aqui, liberando o seu querer. Em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Pode se sentar, se aqui, deixa a Bíblia aberta ali, você está na Bíblia. Para a gente acompanhar. Amém? Esse fato que aconteceu na vida desse rapaz chamado Lázaro. A Bíblia não diz exatamente a idade dele, mas eu tenho que pegar o homem feito, né? E quando Pedro vem mandar chamar Jesus, olha, o homem está doente. Porque Jesus sempre passava ali naquela vez. Toda vez que ele tinha que ir para Jerusalém, ele passava em Betânia, porque é uma cidade próxima, é caminho. E aí Jesus falou assim, eu vou, mas Jesus demora para chegar. Ele espera, e quando ele chega nessa cidade lá, ele já estava morto, estava sepultado, 4 dias já, ele tinha falecido. E a palavra de Deus mostra que as pessoas estão falando, ele não poderia ter vindo antes, ele não poderia ter vindo antes, salvar o Pai, segurar ele. Nós muitas vezes não compreendemos algumas situações que passamos e às vezes nós não compreendemos o agir de Deus no momento das situações que estamos passando. Será que Jesus atrasa? Será que Jesus chega tarde? Será que Jesus não se importa? Será que Jesus interessa? Será que Jesus esqueceu? Abandonou? Nada disso. Até mesmo os momentos difíceis que passamos, tem um propósito disso. Aleluia. Até mesmo as perdas que temos, há um propósito disso. O Senhor, Ele quer ser o Senhor absoluto da nossa vida. Quando Ele chega na cidade, as irmãs ficam sabendo. Olha, Jesus chegou. E vem correndo a Marta. Marta vem correndo falar com Jesus. Ah, se o Senhor estivesse aqui, se o Senhor estivesse aqui, meu irmão teria morrido. Nada disso teria acontecido. E o Senhor dá segredos a nós nessa passagem que pode mudar todo o nosso entendimento. Versículo 27 diz isso. Eu vou ler o versículo 21 primeiro, para que tenha entendimento. Senhor, se tu estivesse aqui, meu irmão teria comido. Mas agora sei que tudo quanto pedires a Deus, Deus te concederá. Disse-lhe Jesus, teu irmão há de ressuscitar. Disse Maria, eu sei que há de ressuscitar a ressurreição no último dia. Disse Jesus, eu sou a ressurreição e a vida.
Perfume, o nardo, foi derramado sobre todos os anos. Aleluia.
Vai mudar a história, você sabe, Senhor,
aos olhos daquelas pessoas que estavam naquele lugar. Não tinha como ver mais esse milagre acontecer. E Jesus, antes mesmo que Lázaro fosse a falar com esse, Jesus tinha sido avisado que Lázaro estava enfermo. E Jesus demorou 4 dias para chegar até Lázaro. Muitas vezes na tua vida, talvez você já esteja enfermo faz tempo, e você precisa de um milagre na sua vida. Você precisa ser tocado por Jesus aqui nesta noite, porque somente um milagre pode mudar as suas vidas, as suas circunstâncias, a sua maneira de você viver. Lázaro já estava sentado. Não tinha mais jeito aos olhos daquela multidão. Mas o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, aquele que tem todo o domínio, tem todo o poder para agir em qualquer lugar, em qualquer situação, em qualquer circunstância, Ele está aqui nesta noite. Se você precisa de algo, apresenta diante do Senhor aqui nesta noite. Hoje é noite de milagre. Hoje é dia de milagre. Hoje é dia de cura. Hoje é dia de libertação. Hoje é dia de mudança de vida na sua vida, na sua casa. Aleluia! Te calma, suri, canta. Que nesta noite, aqui
que Ele tem pedido de você chegar até o Senhor. Comece a tomar um tal passo de decisão na sua vida. Antes mesmo que você viesse a este mundo, o Senhor já te conhecia. O Senhor já tinha uma história escrita para a tua vida. Talvez você está passando por muita dificuldade. Talvez você está passando por muita luta. Talvez você está passando por muito problema na sua família. Talvez no teu trabalho, na sua casa. Talvez uma enfermidade você esteja passando. Mas o Senhor está aqui esta noite. Ele quer te restituir tudo aquilo que Ele roubou na sua vida. Porque Ele tem uma nova história para você. Ele tem uma história para ser cumprida na sua vida. Ele tem um propósito para ser cumprido na sua vida. E nesta noite o Senhor te chama. Nesta noite o Senhor coloca esse propósito para que você venha até Ele. Para que você busque Ele. Porque novas coisas Ele faz sobre a tua vida. Se você crê em uma aposta está bem. Assim nós oramos nesta hora, neste momento, e agradecemos a Deus. Obrigado. Misericórdia de ti.